Fala família! Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês, família? Espero que sim, tá certo? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do seu amigo Toninho Neto. E hoje, família, vou apresentar o meu salgado de presunto e queijo aqui, um lanchinho da tarde. É uma massinha simples, fácil de fazer. Poucos minutos você sova ela. Então é muito rápido mesmo essa massa. Lembrando que eu vou deixar todos os ingredientes aqui na descrição do vídeo, tá? E lembrando, se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, venha pra cá fazer parte da nossa família. Aperta aí nesse botãozinho vermelho e clica aí, ativa também o sininho pra você não perder nenhum vídeo nosso, tá? Tem 3 vídeos aí por semana. Então, sem muita demora, vamos embora pra essa delícia. Precisa primeiramente de 200 ml de leite meio morno, né? Aquela temperatura de mingau de bebê, né? Bem morninho. Vamos precisar de 10 gramas de fermento biológico seco, que aí a gente já leva o fermento para ativar. Que eu sempre uso o leite meio morninho, tá? Que aí a gente dá uma misturadinha e dá uma ativada nesse fermento. Em seguida, vamos adicionar 2 colheres de sopa de margarina ou manteiga, pode ser óleo ou azeite também, tá? Vocês colocam 2 colheres de sopa. Aqui minha margarina está derretida. Vamos precisar também de 1 ovo. Eu já tirei aquela peliculazinha dela, tá? 2 colheres de sopa de açúcar. Eu estou usando açúcar cristal. E 1 colherzinha de café rasinha de sal, para dar uma quebrada aí no nosso açúcar. E aqui nós damos uma misturada aqui no meio mesmo, tá? Aqui eu tenho 400 gramas de farinha de trigo, são 2 xícaras daquela de 200 ml que eu uso, tá? E aqui o segredo é a gente usando aos pouquinhos, tá, família? Vamos colocando aqui a metade e depois a gente vai só dando um ponto. Pode ser que pegue um pouquinho a mais, mas pode ser também que pegue menos, então não vou colocar tudo. Tanto que no final eu vou dizer aqui quanto pegou, tá? Total de farinha de trigo e todos os ingredientes vão estar aqui, tá? Na descrição do vídeo. Olha como ficou ralinho. Aí agora a gente vai colocando aos poucos para dar o ponto. Aí a gente vai mexendo, mas vai chegar um ponto que a gente vai ter que pegar com as mãos, tá certo? Vamos adicionar mais um pouco. Vai colocar tudo. Eu acho que não vai dar não, acho que eu vou precisar demais. Quando chega nesse ponto, aí a gente já vai ter que colocar a mão na massa. Eu vou adicionar mais 1 xícara de farinha de trigo. Aí faz 600 gramas. E aqui nós vamos solvando. Ela tá visgando ainda, mas não tá tanto assim não, tá? Então vamos trabalhar um pouquinho. Ela pode ser que ela vai visgar mais um pouquinho, vai ficar grudando. Olha, agora que ela começou a grudar. Quando ela estiver grudando assim, a gente coloca mais trigo. Bota pouco, tá? Essa é uma massa muito boa de trabalhar, muito macia. Fica muito gostosa mesmo essa massa. Pense que delícia aí para fazer um salgado aí. Final de semana, dia de semana, as crianças da mesma aqui adora quando eu faço. Faz até um tempinho que eu não faço ver esse salgado. Aí a Aline já tava perguntando aqui porque eu não tinha feito mais. Aí eu tô fazendo. Ainda tá visgando um pouquinho, colocar mais um pouquinho. Tá até chegar no pontinho aí ideal da nossa massa. Então, ó, ela não tá grudando muito mais, tá? Ó, já saiu a farinha de trigo. Já saiu a massa da mão. Então é só a gente machucando, solvando assim, ó, até dar o ponto da massa, tá? Uns 10 minutinhos aqui solvando. E aí vai chegar no ponto da massa. Aí já já eu volto aqui para mostrar a vocês. Olha como essa massa fica macia, fofinha, muito boa mesmo de trabalhar, ó. Olha, pode ver, família, que não sujou bancada, não sujou nada. Só aqui dentro do recipiente mesmo eu fiz essa massa. Então agora, família, eu vou só polvilhar um pouquinho aqui de farinha de trigo embaixo.
Ainda sobrou aqui um pouquinho de farinha de trigo. E aqui, ó, eu melo, tá? É como se eu estivesse untando a forma. Vou deixar descansar aqui por 10 minutinhos só, que essa massa, ela vai crescer no forno, tá? Essa massa aqui eu não vou deixar descansar até esperar ela crescer, não. Esse lanchinho aqui é muito fácil mesmo de fazer. 10 minutinhos se passaram. Deu uma crescida na nossa massa. Olha como tá macia, fofinha. Muito top, bem leve essa massa é. Agora eu vou adicionar um pouquinho de farinha de trigo, família. Dá uma espalhada aqui, ó. Aqui, ó, eu vou dividir ela em dois. Trabalhar logo com uma massa. Olha como ela abre perfeitamente, olha, só nos dedos. Tá vendo, família? Aqui a gente coloca um pouquinho de trigo por cima. Colocar um pouquinho de farinha de trigo por cima, só pra dar uma melada, a gente dá uma batidinha. Tá? Isso aqui é só pra ajudar mesmo a abrir. Isso ajuda muito a abrir, fica muito mais fácil de abrir sua massa aí. Olha como é, vê só como é que a gente abre a massa, olha. Sem fazer força. E perfeição, né? Ajuda muito na sua massa aí, tá? Aqui a gente estica a massa. Então, abrimos a massa. Pode ver que você pode pegar a massa e ela não vai quebrar. Não. Muito boa mesmo trabalhar essa massa, família. Aqui eu tenho um pouquinho de molho de tomate, família. Sabor pizza. Fica a gosto, tá? Mas fica uma delícia. E aqui eu vou utilizar presunto. Que a gente coloca sempre por cima aqui, ó, pra emendar. E aqui, ó, queijo, queijinho mussarela. E aqui nós dobramos. Pode dobrar, olha, vai ficar... Pode dobrar com recheio, com tudo, tá? E aqui agora vamos cortar, família, o tamanho que a gente quiser, tá? Pronto, família, nosso salgado todos prontinhos. Agora vamos passar aqui uma geminha de ovo por cima, meu amigo, que vai ficar show de bola! Quem quiser também pode colocar aqui uma rodelinha de tomate aqui no meio, família, que fica top demais, tá? Eu não vou colocar porque os meninos aqui não gostam e esses salgados são mais pra eles, tá? Pra finalizar, família, um pouquinho de orégano por cima. Agora vai pro forno pré-aquecido aqui a 180 graus por aproximadamente uns 15 minutinhos, família, nessa faixa, tá? É de 15 a 20 minutos, depende muito do seu forno. Dá licença que eu vou experimentar. Delicioso. Olha a massinha. Top demais, que lanche incrível. Que delícia. Sem palavras, viu, família? Delicioso. Família do céu, que salgado maravilhoso. Top demais, família. Muito fácil de fazer. Vai deixar sua família aí com água na boca. Pode ter certeza disso, viu? Então, tchau, tchau, família. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus, tá? E um abração aqui do seu amigo Toninho Neto.